Se você ainda não oferece atendimento multicanal aos seus clientes, não perca mais tempo. Confira agora como prestar o um melhor serviço de suporte ao cliente para potencializar seus resultados. Olá, eu me chamo Anne Caroline e esse é o Descomplicando Atendimento. Nesse vídeo, vamos explorar o atendimento multicanal e os benefícios para negócios. Você já deve ter reparado que muitas empresas têm oferecido suporte ao cliente em diversos canais de atendimento. Provavelmente você mesmo já deve ter usado Facebook ou WhatsApp para solicitar um serviço, tirar uma dúvida ou marcar uma consulta. O atendimento nessas plataformas digitais tem crescido bastante nos últimos anos. Isso se deve ao fato das empresas quererem acompanhar a mudança de comportamento dos consumidores. Hoje, consumidores querem ter a comodidade de entrar em contato com a empresa, clínica, loja, entre outros, pelo próprio celular. Afinal, por que ligar para marcar um atendimento, tirar uma dúvida, se isso pode ser feito através de uma simples mensagem? O atendimento multicanal pode ajudar você a resolver este e outros problemas. Mas, e o que é atendimento multicanal? Para seu negócio não ficar para trás em um mundo de avanços tecnológicos, é necessário se atualizar constantemente. Isso envolve entender a forma como a tecnologia mudou o comportamento dos consumidores. Se o novo perfil do consumidor busca por atendimento digital, então é preciso refletir isso no seu serviço de suporte ao cliente. É necessário oferecer suporte em diversas plataformas, ou seja, oferecer ao cliente um atendimento multicanal. Isso significa que, ao buscar pelo suporte de sua empresa, o cliente poderá escolher se quer ser atendido no Facebook Messenger, no WhatsApp, e-mail ou chat online, e que em quaisquer desses canais ele tenha um atendimento de qualidade. Ser multicanal é, portanto, estar ao alcance do cliente sempre que ele precisar e da forma que mais for conveniente para ele. E por que é importante ser multicanal? Como eu falei, é preciso oferecer suporte multicanal para conseguir acompanhar as mudanças impostas pela tecnologia em nosso dia a dia. Dessa forma, se tornar multicanal é uma estratégia para que seu negócio não perca para a concorrência. Você pode estar pensando: meu negócio é pequeno, não preciso me preocupar com isso. Mas não é bem por aí. Mesmo as chamadas lojas de bairro já passaram a atender os clientes pelo Facebook, Telegram e WhatsApp. Além disso, mesmo que sua empresa seja de pequeno ou médio porte, o seu objetivo é que ela cresça. E um dos fatores preponderantes para que isso aconteça é colocar o cliente no centro da sua estratégia de negócio. Por isso mesmo, é necessário alcançar o cliente onde ele está. Isso quer dizer que você deve disponibilizar diversos canais de atendimento para que o cliente escolha da sua preferência. Afinal, o cliente deve ter o mínimo de esforço possível para entrar em contato com a sua empresa. E lembre-se, se o cliente encontrar dificuldade para ser atendido, isso o deixará frustrado e pode fazê-lo abandonar a sua marca. Você pode estar se perguntando: ok, o atendimento multicanal parece ser a solução para o meu negócio. Mas como posso implantá-lo com eficiência? A resposta é simples: com uma plataforma de atendimento digital com suporte a chatbot. Chatbots são softwares que têm revolucionado o serviço de atendimento ao cliente, por serem capazes de conversar com pessoas reais e em tempo real. Esses softwares são capazes não só de conversar com o cliente, como podem fazer isso da maneira mais rápida e o melhor, com várias pessoas ao mesmo tempo. Uma das principais vantagens do chatbot é que ele elimina filas de espera no atendimento, uma das grandes reclamações dos consumidores. Mas existem outros benefícios em investir nos chatbots, e você pode conferir na nossa série sobre esse recurso. Vou deixar o link aqui na descrição do vídeo para você. Então, ficou com alguma dúvida sobre atendimento multicanal? Deixe aqui nos comentários e acompanhe as nossas redes sociais. Você vai encontrar conteúdo para melhorar cada vez mais a experiência dos seus clientes com o suporte da sua empresa. Não esquece de deixar o like, se inscrever e compartilhar esse vídeo com um amigo que também precisa saber sobre o assunto. Até mais!